Fala galera, mais um dia. Mais novos desafios da Tempestade de Gelo. Os dois novos desafios de hoje são destrua os membros elite da Legião do Gelo e cause dano com Espingarda ou SMG, a Legião do Gelo. Esse dano de espingarda e SMG não precisa ser feito na mesma partida, tá? É cumulativo. Lembrando a você, vocês, ó, que esse destrua brutos de gelo dourados que Tinha que destruir 20 brutos de gelo dourado. É um desafio que estava muito difícil de fazer. Tinha muita gente reclamando porque estava muito difícil de encontrar o bruto dourado, né? Ou o douradão que a gente estava chamando. tava muito difícil de achar o douradão. Então, se está vendo esse vídeo hoje, tem uma notícia boa para você: a Epic aumentou a chance de respawn do bruto dourado. Ele tá dando respawn duas vezes mais do que antes. Então, se você estava tendo dificuldade antes, desistiu. Ou não tentou, a partir de agora, a partir desse momento, tá nascendo duas vezes mais Brutos Dourados. Então tá mais fácil de fazer a missão. Então, se você tá, se você tava na dúvida, tá na hora de tentar. Porque agora tá mais fácil de fazer, beleza? Outra coisa importante também é: você pode vir aqui na loja de itens. E aqui embaixo na direita, ó, apoiar um criador e botar meu nome aqui, Mamutilive, que me ajuda muito, beleza? Agora bora pro vídeo que eu já falei demais. Mamute, destrua membros elite da Legião do Gelo. Mamute, que porra é membro elite? Bom, membro elite é isso aqui, ó. Tá vendo esses grandão aqui, ó? Tem, tem quatro grandões me seguindo aqui. Ele não é aquele pequenininho ali. E ele não é o gordão, tá? Tá vendo que tem quatro grandões me seguindo aqui. Eles vão ver, ó. Deixa eu matar um de cada. Pera aí. Pô, o problema é que vai ser difícil eu matar um de cada aqui. Tá? Esse é o elite. Tá, olha só. Tá vendo esses dois zumbis aqui? Eles são parecidos, mas eles são diferentes, tá? Repara que esse aqui, ó, tem a mão branca, ó. Tá vendo que esse aqui tem a mão branca? Esse que tem a mão branca é o que arremessa de longe, é o zumbi que é de longo alcance. Esse com a mão branca aqui, tá vendo? Aquele ali é o zumbi de longo alcance. O Elite é esse daqui, ó. Ele é praticamente igual ao de longo alcance, só que ele não tem a mão brilhante, ó. Você vai ver, ó, que eu vou matar o de longo alcance? Não aconteceu nada com a minha missão, tá vendo? Assim que eu matar esse aqui, ó. É para aqui, ó. Esse aqui que é o elite, tá? Ele é muito parecido com o um zumbi de longo alcance. Ele é muito parecido com o um zumbi que ataca de longe, ó. Aquele ali é elite, aquele é elite também. Pera aí. Eu acho que não tem nenhum que ataca de longe. Ah, aqui, ó. Dá pra gente ver bem, ó. Esse aqui é um Elite e aquele ali é um de longo alcance. Tá vendo, ó, Repara nos braços dele. O braço dele é mais claro, é branco. E esse aqui, o braço não é tão branco. Tá vendo? Aquele ali é o de longo alcance e esse aqui é o Elite. É esse daqui que eu tô com a mira em cima que você tem que matar 100 deles, tá? Esse aqui que é o Elite, ó. Isso aqui que é o zumbi Elite. Aqui, ó. Que tem mais um Elite ali. Tá? Esses aqui são zumbis normais, não vão contar. Esse aqui é o bruto do gelo, também não, não vai contar. E também lembrando que a gente tem que fazer a missão de dar dano com shotgun, né? Então eu já tô aproveitando e dando, dando uns um tiro de shotgun aqui nos bichos. Mas é isso, galera. Não tem, não tem muito mistério essa missão de hoje. O mistério era só saber que esse aqui é o bicho que você tem que matar. É esse que tá na minha frente aqui. Isso aqui é um elite. E aquilo ali é um bicho normal. E aquilo ali é um de longo alcance. Você consegue ver a diferença dos três, né? Tem um menorzinho. Tem dois maiores, um maior tá com a mão branca e o outro não tá com a mão branca. Então é um pequenininho, um de longo alcance e um elite aqui no meio. Olha lá, matei mais um Elite, tá vendo? É isso galera, não tem muito mistério. É, a única coisa que você tem que saber é identificar qual que é o Elite e qual que é o de longo alcance, beleza? É, lembrando que você tem que dar dano de shotgun ao SMG, mas isso aí é normal. Você pode fazer isso em várias partidas, não precisa ser a mesma partida. E também aproveita que o zumbi dourado tá com um respawn em dobro. Aproveita para fazer logo essa missão. É, outra coisa, outra coisa rápida aqui. É, Tá vendo aqui ó, que as, as duas últimas missões desbloqueiam em 24 horas, ou seja, amanhã libera mais duas missões e depois que essas duas missões liberar, deve ter pelo menos mais um dia ou dois dias para você completar todas as missões, eu acho. Eu acho. Eu acho que essas missões da tempestade de gelo não vão durar muito tempo, tá? Eu diria que ela vai durar é mais dois a três dias. Então se você tá atrasado, se você quer pegar o embrulho, o embrulho, né, que eu já peguei no caso, deixa eu morrer aqui. Se você quer pegar esse embrulho aqui, o azul metálico, tá vendo? Ó, que eu botei na minha arma. Se você quer pegar esse embrulho aqui, você tem que completar seis missões da tempestade, tá bom? E se você quiser pegar esse paraquedas aqui, ó. Tem que completar... 13 missões. E como eu disse ali, eu acho. Amanhã, daqui a 24 horas, libera as duas últimas missões. E eu acho que a época deve dar mais uns dois dias no máximo aí. Pra gente completar tudo. Então, se você tá atrasado. Se você não fez nenhuma missão, eu acho que tá na hora de você começar a fazer, tá? Tá na hora de começar a correr atrás. Porque daqui a pouco vai. O tempo tá acabando. O tempo tá se esgotando. E você não quer deixar isso aqui pra última hora, beleza? Posso estar errado. Pode ser que dure mais duas semanas isso aqui. Pode ser que dure mais um mês. Mas eu acho. Que não vai durar tanto tempo assim para você completar as missões, beleza? É isso, galera. Se você gostou desse vídeo, já sabe, né? Deixa aquele likezão bolado e a gente se vê no próximo vídeo. Muito obrigado pela presença. Valeu, falou, fui!